Para a mágica de hoje, além do baralho, nós iremos utilizar essa previsão aqui que eu fiz um tempo atrás, certo? Então eu vou deixar a previsão aqui o tempo todo e só vou mostrar para vocês o que está escrito nela lá pro final da mágica. Então vamos lá. Para a mágica de hoje, como eu disse, nós iremos utilizar este baralho aqui. E eu quero que vocês imaginem que eu esteja fazendo essa mágica para uma pessoa que está aqui na minha frente. Então, antes de começarmos a mágica, eu pediria para que ela cortasse e completasse o baralho quantas vezes ela quisesse. Então, digamos que ela cortou aqui, aí deu para outra pessoa, ela cortou um pouco mais no meio, a outra pessoa cortou um pouco mais em cima. Não importa, eles podem cortar e completar o baralho quantas vezes eles quisessem. Perfeito? Depois disso, eu pediria para que ela escolhesse uma carta. Então, eu vou passar as cartas mais ou menos assim e eu pediria para que ela tocasse em uma. Digamos que ela tivesse tocado nessa carta aqui, certo? Então, a carta que ela selecionou, eu vou deixar ela separada aqui de canto. Mas, nós não vamos selecionar apenas uma única carta, porque às vezes eu peço para que a pessoa escolha uma carta e ela acha que eu estou induzindo ela a escolher a carta que ela tocou. Então, para isso, nós iremos formar uma carta, para que a escolha seja realmente livre e aleatória. Para isso, nós iremos pegar a outra carta que está embaixo da carta que o espectador selecionou. Então, se ele tivesse selecionado uma outra carta, essa carta aqui também seria completamente diferente. Certo? Então, vamos ver. A carta que o espectador teria selecionado seria uma dama de paus. E a carta que estava embaixo dela é um 2 de ouros. Certo? Dama de paus, 2 de ouros. Como eu disse, a gente irá formar uma outra carta. Então, eu pediria para que o espectador escolhesse uma carta para representar o valor e a outra carta para representar o naipe. Como, por exemplo, se o espectador escolher a dama, a carta selecionada seria a dama de ouros, certo? Que é o valor dessa carta e o naipe dessa outra carta. Agora, se for o contrário, seria um 2 de paus, certo? Que é o valor dessa carta e o naipe dessa outra carta. Então, digamos que o espectador tivesse escolhido a dama mesmo. Então, a carta formada seria a dama de ouros, certo? Uma carta completamente aleatória. No começo da mágica, eu falei que eu tinha feito uma previsão. Vamos ver o que está escrito nela. Aqui está escrito: em meio a várias possibilidades, prevejo que a carta está exatamente na 12ª posição. Então, na minha previsão, a carta que o espectador teria formado está na 12ª posição. Que no caso aqui, vamos escolher a dama mesmo. Então, dama de ouros. Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E a 12ª carta é exatamente a dama de ouros, a carta selecionada. Isso que na minha previsão está que a carta selecionada estaria exatamente na 12ª posição. Se ela tivesse formado o 2 de paus, a carta estaria em um local completamente aleatório. Vamos ver aqui mais ou menos onde está o 2 de paus. 2 de paus, eu acho. Aqui, ó. 2 de paus, quase no final do baralho. Previsão precisa. Fala, pessoas! Tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje ensinarei essa mágica utilizando de uma previsão que funciona de uma forma automática. Então você não precisa fazer praticamente nada para que essa mágica dê certo. E caso esse seja o primeiro vídeo que você está assistindo aqui do canal, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se e ative o sininho do lado para vocês não perderem os próximos vídeos. E galera, continue compartilhando meu canal com todos os seus amigos, com todos os seus familiares, para me ajudarem a atingir a meta de 30 mil inscritos. Pois quando a gente atingir essa meta, eu trarei o curso de cartomagia ensinando todas as mágicas do Bugando Somente com Cartomagia que eu faço aqui no canal. Então agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Galera, a mágica de hoje é bem simples de ser feita. Logo no começo, você antes precisa mostrar pro seu espectador que você tem uma previsão, mas você não vai deixar com que ele leia o que tá escrito. E nela você pode escrever da maneira que você quiser. Aqui eu escrevi: em meio a várias possibilidades, prevejo que a carta é selecionada e está na 12ª posição. Mas você pode escrever da maneira que você quiser. Só precisa deixar bem explícito que a carta está na 12ª posição. E a carta do seu espectador sempre vai estar nessa posição no baralho. Vocês vão entender como que isso funciona, certo? E essa previsão você vai deixar o tempo todo em cima da mesa, no seu bolso ou com algum dos espectadores. Para realizar essa mágica, você antes precisa fazer um preparo no baralho. E esse preparo se chama Sidestabbings. No caso, eu já ensinei essa ordem aqui
no canal. Eu vou deixar aqui em cima, no card, o vídeo onde eu ensino melhor como que funciona essa ordem, quais são os princípios matemáticos dela. Eu ensino e explico mais ou menos como que ela funciona. Hoje, para o vídeo não ficar tão longo, eu vou mostrar apenas como que você prepara o baralho. Eu não vou explicar como que ela funciona em si, certo? Então vamos lá. Para deixar o baralho na ordem Sai Stebbins, você antes vai separar o baralho inteiro por naipe. Então aqui eu tenho espadas, copas, paus e ouros. E todos os montes eu deixei de rei a ás. Então aqui eu tenho rei, a dama, valete, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e ás. Certo? E eu fiz isso com todos os naipes. Depois de feito isso, você vai deixar ele em uma posição assim, em ordem de naipe mesmo, que no caso eu deixo espadas, copas, paus e ouros. E você vai vir no primeiro monte e vai pegar apenas o ás e colocar em cima. Certo? Então agora vai ter o ás, o rei, a dama, valete, vem toda aquela ordem, certo? No segundo monte da ordem, você vai pegar o 4, o 3, o 2 e o ás, aqui ó, 4, 3, 2 e ás, e vai colocar em cima do rei. Então agora eu tenho 4, 3, 2, ás, rei, dama, valete, 10, 9, 8 e vem a sequência. No terceiro monte da sequência, você vai pegar o 7, o 6, o 5, o 4, 3, o 2 e o ás. Então 7, 6, 5, 4, 3, 2 e ás, e vai colocar em cima. Certo? E no último monte você vai pegar do 10 para baixo. Então 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e ás e vai colocar em cima do rei. Perfeito? Depois de feito isso, você vai pegar uma carta de cada monte seguindo a mesma ordem. Então, ó, espadas, copas, paus e ouros. Você vai voltar lá para o começo, ó. Espadas, copas, paus e ouros. Espadas, copas, paus e ouros. Não altera a ordem, não vai fazer espadas, copas, paus, ouros, ouros, paus, copas. Não, pega sempre na mesma ordem, certo? Então eu vou fazendo isso, quando eu terminar eu volto. Se você tiver organizado o baralho da maneira correta, as quatro últimas cartas serão um 2, um 5, um 8 e um valete. Os naipes irão alterar de acordo com a ordem que você colocou os blocos, certo? Então, no meu caso, foi espadas, copas, paus e ouros. Depois de feito isso, a mágica já está praticamente finalizada, pois a mágica funciona de forma automática, certo? Então, na mágica, você vai pedir para que o espectador corte e complete o baralho quantas vezes ele quiser. E cortar e completar, o baralho não altera a ordem do baralho, de jeito nenhum, ela nunca é quebrada. Você não pode deixar com que o seu espectador misture de verdade, certo? Ele só pode cortar e completar o baralho. Depois de feito isso, você vai pedir para que o espectador escolha uma carta tocando em uma. Então, digamos que ele tivesse tocado nessa carta aqui, certo? Aonde ele tocar, você vai passar um bloco para cima. Então, esse bloco ele estava aqui no meio, certo? Ó, a carta ela está perdida aqui no meio. Você vai passar esse bloco aqui para cima do monte. E você vai pegar a carta que o espectador tocou e vai colocar primeiro na mesa, certo? A carta de baixo você vai colocar em segundo, então uma vai ficar do lado da outra. E a mágica já está praticamente finalizada. Você não precisa mais tocar no baralho porque a carta selecionada já está na 12ª posição. Vocês vão entender. A carta que o espectador tocou é essa daqui, que no caso foi um 3 de ouros. E a carta que estava embaixo da carta que ele tocou é um 6 de espadas, certo? Se o espectador escolher como valor o 3, que foi a carta que ele selecionou, a carta está na 12ª posição do topo do baralho. Então, se ele escolheu a própria carta para representar o valor da carta, que no caso seria um 3 de espadas, a carta está na 12ª posição do topo do baralho. Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3 de espadas na 12ª posição do topo do baralho. Mas se ele escolher a outra carta para representar o valor, que no caso aqui seria um 6 de ouros, a carta está na 12ª posição contando da base do baralho. Então vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e a 12ª carta exatamente o 6 de ouros. Então a mágica funciona de forma automática, pois a carta selecionada fica na 12ª posição ou do topo ou da base do baralho. Você só precisa saber qual carta o seu espectador irá selecionar. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Compartilhe meu canal com todos os seus amigos para me ajudar a atingir a meta de 30 mil inscritos. E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.